entrando no ar e eu faço garimpo de moda para vocês. É bom isso, não é? A gente receber tudo mastigadinho, porque o Feminíssima se dá o trabalho de ir em lojas super bacanas e pesquisar preço, beleza e muita qualidade. E hoje nós vamos começar o programa com um garimpo para lá de especial. Nós vamos começar com um editorial lindo da Tubular Tricô. Para quem não conhece a Tubular Tricô, a Tubular, ela tem mais de 20 anos de mercado, foi sempre referência quando se fala em tricô. Quem conhece moda conhece a qualidade da Tubular Tricô. E a Tubular Tricô trabalha com fios diferenciados, um estilo muito próprio e peças assim maravilhosas. E o grande presente da Tubular Tricô é a abertura da fábrica para nós consumidores finais. Não esqueçam, gente, vão anotando, são só 4 dias, 10, 11, 12 e 13 de junho. 4 dias, das 10 às 8 da noite, a Tubular Tricô estará abrindo as suas portas para o consumidor final ter a oportunidade de comprar a preço de fábrica. Pois é, a loja que abastece lojas maravilhosas no Brasil inteiro, como a Magrela de Brasília, que todo mundo conhece, que é uma loja chiquérrima, das Lu, entre outras lojas, vai estar com as portas da fábrica aberta. E para nós, aqui no Rio Grande do Sul, é um prato cheio. Afinal, agora começa o nosso inverno, tem aqueles dias friozinhos, mas lá vocês vão encontrar muita linha, muita lã e também moda de outono, inverno e primavera, verão. Então não esqueçam, hein? 10, 11, 12 e 13, a Tubular Tricô vai estar lá recebendo as clientes, as telespectadoras, todas as pessoas que querem comprar a preço de custo, preço de fábrica, toda a qualidade da Tubular Tricô. Então vamos começar em cima do salto, com um editorial muito bacana da Tubular Tricô, aonde nós usamos como locação a Elementos Decor, que é um espaço maravilhoso aqui em Porto Alegre, que fica na Arturo Rocha, número 772. Então, ó, nós estamos recém começando. All of those things that you did for me, bought me flowers and a promise ring. Tell me, baby, were you lying? Oh, I guess it meant nothing. Oh, I guess it meant nothing. Now you're gone. I guess it meant nothing. Now I'll never know what it feels like. Just a heavy hill when the sun. Don't you know you left my heart in pieces? Don't you know the darkness I felt you do? Don't you know you left my heart in pieces? Don't you know you left my heart in pieces?
De Boutique Brechó, uma mini coleção Prada. Ah, exatamente. De sandálias Prada, não Maravilhoso é? Maravilhosas que nós recebemos. Maravilhosas, ó, gente. Saltinho confortável. É, praticamente sem uso. São lindas, são não lindas. É? Tem esse mesmo modelo, tem preto, dourado e marrom. Marrom, exatamente. A dourada é preto com dourado. Né? São lindas, lindas. É. Vamos começar então com os looks, Alex. Quero, faça um pra mim. Aqui eu separei uma calça, uma pantalona em lã da Lita Mortari, né, toda xadrez, uma camisa em seda da Core, e eu separei essa jaquetinha em couro aqui, que é um tom fende, né, mais claro, mais né. Mais clarinho, que combina com tudo. Com tudo, e essa bolsa um tom mais claro, né, pra vamos compor aqui. Aqui, essa é uma bolsa em couro, dona Cara, né. É esse casaco. É um casaqueto em Core Armani, 100% cachemira. Um vestido sacada, né? Que você pode usar ele com lindo. Uma manguinha, né? Pode pôr uma bota. Tipo um vestido distinto, né? É, exatamente, vai com tudo, né? E um maxi colar em pérola com cristal, né? Lindo. Pra compor. Essa aqui eu peguei uma. É uma leg, né? Que é, ela não é cor, ela imita cor, né? Que é essa IPU, né? Tá linda também. Separei uma clutch que pode levar na mão ou no um braço, troco. Né? Aqui é ele é todo colã. Um colã meio metalizado, né? Com max colar. E joguei por cima essa jaqueta que é também um cor ecológico, né? Nova, com etiqueta. Toda forradinha de toda forradinha, linda. Né? E ela tem essa pegada meio militar, agora que tá muito em alta, né? Com ela botões, pode né? ficar assim, ó, gente, mais comprida. Dois ou tamanhos, então ficar né? um Spencer. Exatamente. Mais curtinho. É. Aqui eu separei uma bolsa dourada da Carmen Steff, uma saia lápis, que é uma pele sintética, né? Tá. Aí eu quis jogar com essa camisa, que é um veludo devoré, tá né? Pra compor ele. E joguei esse sapatinho chique. Preto da Zara pra. Não, esse sapato foi um luxo, pra é? Compor esse look, né? Agora vem uma boa bolsa Michael Kors. É, original, nós recebemos três. Linda. Maravilhosa. Né? Uma saia lápis da Nelis. Linda. Aí eu joguei esse casaqueto, é, que é um estilo Chanel, né? Bem acinturado, aqui você marca a cintura, né? Com lindo ele. Lindo né? esse casaco. Fica o look. E pra é compor, luxo. Eu joguei esse escarpão da tá Coach pra compor o look. E falando em festa, né, Carmen? A gente sempre tá recebendo agora festa. Agora começa né? uma época, assim, de. Ah, esse é um, lindo, é um vestido Luísa Barcelos, né? Quem conhece lindo, sabe lindo. Que é um vestido que vale. De 2 a 3 mil reais, né? Joguei essa estola de raposa, né? Tá de pele. Bárbara. Verdadeira, né? Pra compor esse look. É. E junto essa sandália da Tele. Que eu faz bem um... bom. Tá lindo. É. Muito lindo. E aqui pra jogar uma clutchzinha dourada, né? Claro. Pra quebrar uma preta. Pra dar uma brincada, exatamente. Né? Isso é pra mostrar pra vocês a versatilidade aqui do Vintage Boutique Brechó. Traz desde aquela roupa para todo dia até a roupa de festa. Sempre tu não encontra nada aqui que esteja fora de estação. É sempre não é? Uma roupa atemporal, né? Você pode usar sempre, né? Resultado de muita busca, muito, não é, Alex? Muito garimpo, muita pesquisa, né? E muita novidade toda semana aqui no Vintage Boutique Brechó, que fica na Galeria Vitória Plaza, na Padre Chagas, do ladinho do Café do Porto. Thank you.
vocês viram não são uma simulação. É a forma como nós somos recebidos aqui na Bilisária, de manhã, de tarde, de noite, final de semana. A Bilisária sempre nos recebe assim, com muito amor, muito coração. E a gente é recebido de braços abertos, no tapete vermelho. Cláudia, esse é o conceito da Bilisária, não é? Esse é o conceito. Colocar o coração em tudo que faz. Em tudo que a gente faz, não é? Quando a gente recebe vocês aqui na loja, a gente coloca um pouco do nosso coração. E este é o tema do aniversário da loja, que nós vamos começar a comemorar. Agora, segunda-feira, são 7 anos de loja, Carmen. Parabéns, olha. Obrigada. E de um trabalho, assim, que eu vou te dizer, eu ando muito por aí, sabe, Cláudia? E é difícil a gente ver uma equipe tão unida, que lute pela mesma coisa, assim, com a mesma intensidade. E que atenda os seus clientes realmente com tanto amor e que tenha tanta paixão pelo que faz, sabe? Muito obrigada. E isso é o que nos deixa toda semana cada vez mais apaixonados por essa loja, pelas pessoas que nos recebem aqui, pela Claudinha, essa equipe maravilhosa que é muito treinada e que sabe exatamente chegar no coração do seu cliente. Muito obrigada. E a gente preparou, Carmen. Muito obrigada pelas tuas palavras, muito obrigada pelo carinho de todas vocês no nosso dia a dia, porque se a gente chegou a 7 anos, foi com a ajuda do nosso cliente. Com certeza. E com o trabalho sério, comprometido e querido que vocês têm aqui. E é isso que a gente ouve de todo mundo que vem visitar a loja, que a Bilisária é uma loja querida, a Bilisária é uma loja que nos abraça quando a gente entra, a gente não sai daqui só com a mercadoria, a gente sai carregado de uma energia maravilhosa. Quem quer buscar uma energia boa tem que vir aqui se pegar um pouquinho. Que bom! A gente preparou para vocês, para este aniversário, uma condição super especial de pagamento. A gente está parcelando em até 5 vezes essas compras agora que começam o mês de junho até julho. A gente também tem uma seleção de mercadorias com 25% de desconto. Nós vamos comemorar este aniversário com espumante todas as tardes, com o nosso bolo de aniversário todas as tardes e uma sacola mimo para vocês nas compras a partir de R$200, uma sacola que nós fizemos com este símbolo. Estamos esperando, estamos todas aqui na loja esperando pelas visitas das telespectadoras do Feminíssima. E nós aqui do Feminíssima queremos dizer assim, ó, aqui para ti, Cláudia, para as meninas, que é um orgulho e uma honra nós temos vocês toda semana. Puxa, muito porque além de somar no programa, vocês não imaginam que elas somam na vida da gente também. A Marché Bilisária fica aqui na 24 de outubro, número 1612. E você é nosso convidado super especial para esse aniversário de 7 anos. E é direto aqui do Pinup Brechó de Grife Outlet. Convidei a mim fazer a matéria hoje. Afinal, a Deia está viajando, garimpando coisas maravilhosas para nós, ó, mundo afora. E as meninas fizeram uma seleção bárbara aqui para nós, que é perfeita para esse nosso clima aqui em Porto Alegre. Tem peças mais quentinhas, tem peças mais frescas, peças para fazer sobreposição, mas peças perfeitas e com preço maravilhoso. Então, ó, grandes achados. Nós vamos começar por essa camisa aqui, rosé. Que ela é linda, gente. Ela é bárbara e o preço dela é R$79. Dada, não é? É uma peça nova, ó, com etiqueta. Tem até o botãozinho. E ela tem todo esse detalhe super legal atrás. Bom, esse aqui, pra mim, é um tem que ter. Tá? As meninas escolheram o print animal porque ele cai no gosto de todo mundo. Mas ele tem em várias cores. São todos peças novas, esses casaquinhos de malha. R$49, qualquer um deles. Peças com etiqueta, novíssimas. E é um presente legal, é uma peça que a gente tem que ter para colocar. Aqui em Porto Alegre o nosso clima é muito estranho. Chega meio-dia, já tá mais quente. Então uma peça dessas nos salva sempre. Aqui um vestido assimétrico. Ele é tipo um jersey. Novo também, com etiqueta, R$69. Ele fica mais abusadinho, ó, gente.
e fica assimétrico. E fica muito legal para depois largar um casacão, usar com uma bota. Entra direto agora para esse nosso clima e a gente sai usando. Como tudo aqui no Pinup, que é super usável. Bom, aqui um moletomzinho mais arrumadinho, que também é um grande tem que ter da temporada. Os moletons que tu pode largar até com uma saia lápis, que fica bacana. Este aqui, R$ 98,00, uma peça nova também, com etiqueta, peça de outlet. Bom, essa calça aqui eu achei bárbara, uma calça marrom, reta, então ela tem o poder de nos deixar mais alongadas, mais magras. R$ 89,00, tá? Essa aqui nova, ó, de print animal, ela é tipo uma calça de montaria, porque o tecido dela é uma elanca fininha, então, mas tem esse modelo de calça jeans. Novinha, com etiqueta R$ 98,00. Também uma peça super usável. Esse aqui é um outro tem que ter, gente. Porque um casaco desses, ele esquenta sempre. Qualquer... Ele é super quentinho, não precisa colocar muita coisa. E a vantagem desse matelassê é que ele é cinturadinho. Então ele não agrega muito volume, ele não deixa a gente gorda. É uma peça nova também, com etiqueta R$ 159,00. Esses preços que eu estou dando são a prazo. Aqui uma camisa de veludinho, R$ 79,00 também. Super bacana, num tom rosé. Essa legging estampada, que também ela serve para muita coisa. Ela serve para o dia a dia, ela serve até para academia, R$ 45,00. Também uma peça bem legal. Esse casaquinho aqui eu me apaixonei, um casaquinho de lurex, que acho que dá uma levantada assim em qualquer produção, R$ 49,00. Aqui no Pinup a gente sempre encontra preço, gente. Bom, aqui eu vou mostrar pra vocês dois blazers com uma estampa maravilhosa, claro, preto e branco, bege e preto, por somente R$ 98,00 e que são também super usáveis para essa época. Bom, o poá, todo mundo sabe que está de volta. Aqui uma blusa soltinha, numa cedinha, R$ 89,00 também, muito usável e que dá para qualquer tipo de corpo. E aqui nós entramos na cor do inverno, que é o bordô, marsala, como quiserem chamar. O mesmo casaquinho matelassado, só que sem capuz, super estruturadinho, não engorda, R$ 159,00. E super quentinho. Para quem quer comprar um único casaco para o inverno, esse é uma boa pedida, porque ele aceita tanto aqueles dias que não estão tão gelados, e nos gelados ele esquenta muito. Essa calça aqui, R$ 99,00, que é uma calça de montaria, toda em cor ecológico. Aí essa blusa aqui que eu achei muito linda, que ela está somente por R$ 79,00, é uma blusa nova. Ela tem também branca, preta, rosê e azul. E esta camiseta aqui, R$ 48,00 também, mais soltinha, na cor do inverno. E por último, eu quero mostrar para vocês esse cinto aqui em couro, que também é chamado de obi, que ele entra bem dentro da... Ele pega bem na cintura, deixa a gente super acinturada, e é o que se está vendo em todos os editoriais de moda. O Pinup Brechó de Grife Outlet fica na Couto de Magalhães, descendo a Morgini, atravessa Cristóvão Colombo, entra na Benjamin Constant, a primeira à direita, uma casa à direita com estacionamento. E a gente espera vocês. E semana que vem eu volto acompanhada da Dé, então, com muito mais novidades. Like
domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita, ma senza spiegarmi perché. Aquele abrigo quentinho, conjuntinho mesmo. Temos, não é, Raquel? Temos, temos. E o legal é que não precisa comprar o... Ah, dá pra comprar separado? Claro, que máximo! Separado. Isso que é isso mais legal. Então, de repente, se tu quer... Ó, tu tem um abrigo nossa, pretinho, né? Ó, com a calça. E o... Ai, que fofo, né? Aí, olha as costas, tem um bolsão. Então dá pra ser separado. Isso, aí de repente tu compra um liso e compra o casaquinho estampadinho. Claro. Ou de uma outra cor. E aí tu joga, né? Então, ai, mas... Esse fende aqui tá finíssimo. Muito legal, né? Muito olha legal. A calça do mesmo modelinho. Daí tem esse cinza. Ele é um tecido um pouquinho diferente, é um plushzinho. Ele é um plushzinho também, só que o mescla sempre vai ser diferente. Mescla. Qualquer. É, sabe, o mescla sempre. E esse aqui tem um modelinho diferente. Que ele tem a preguinha e não tem o capuz, tá? Aí o marinho. E daí a gente entra no. Ah, e daí entra no que a gente então ama. Assim, ó, gente, fica valendo. Assim, isso aqui que fica legal. Como a calça preta fica legal. Vamos pegar esse fendi aqui, que eu, esse bege que eu quero mostrar uma coisa. Esse aí. Com. Mostrar a sainha então. Olha que lindo. Com o marrom, tá? Então tem como fazer, combinar eles entre si. Tem. Daqui a pouco se tu compra dois conjuntos completos. Consegue transformar em quatro? Mas com certeza. Com certeza. Pode mudar a calça lisa, casaco estampado, casaco liso. Esse aqui já tem capuz, não é? Esse é um modelinho um pouquinho diferente, com um capuzinho. Que é muito mas bom esse capuz. É um plush, é quentinho igual também. Super quentinho. Uhum. E a calça deste daqui, do estampadinho. Nós estamos fazendo uma bagunça aqui nela. Faz parte. É, faz parte. Ela é bem mais flare, assim, ó. Ah, ela as é. O bolso dela é na frente, as outras já tem atrás. Sabe que ela faz até, assim, uma composição para aquelas mulheres que gostam de usar um saltinho baixo, uma sapatilha. Mas com certeza. E de usar esse tipo de calça até no dia a dia. Não, fica linda fica no legal. Corpo, tu não tem noção. É. As lisas eu já acho bem mais já esportivo. Dá cara mais é. Abrigo mas mesmo. Essa aqui, ela já tem uma cara bem mais muito arrumada. Legal. Ah, e as sainhas que vieram também nas duas cores. Tanto na azul como na marrom. Pouquíssimas peças. Tá, pouquíssimas peças. E é muito então... difícil de tu achar um abrigo assim, arrumadinho, bonito e diferente. E antes de nós finalizarmos, eu gosto. Eu sei. Isso. Ela adora. Gente, comprando qualquer legging aqui na Precore, qualquer legging, pode ser até do outlet. Pode, pode ser. Tu compra esta aqui, em verde militar, que é uma Dr. Hollywood, por somente R$39,00.
Qualquer leg leva essa daí. Outra coisa que eu queria falar, que também é bem legal, a gente tá com blog agora, toda semana. É, a gente coloca as peças que chegam com valores, tudo. Então, pode entrar pelo Face, a gente sempre bota o link ali. Então, bem legal, bem legal. A Tricoli fica na Anitta Garibaldi, no 1650, mas semana que vem a gente volta para mostrar mais novidades aqui da loja. Hoje eu tô abrindo a Uber, não consegui resistir, com essa joia aqui, porque isso aqui é uma joia, gente. E eu fiz questão de colocar pra mostrar pra vocês que é esse coletão, que é um colete comprido, que é tão difícil de achar. É muito difícil, né, cara? De pele, todo molinho, com tricô. Vocês já viram um colete de pele que não tem volume? Esse não aqui. Tem. E além de tudo, ele tem esses bolsinhos aqui. Eu amo bolso, acho que dá um charme, não. Ele é um luxo. Ele é um luxo. Então fica aqui a sugestão para os maridos darem, namorados, do dia dos namorados. Ai, quem não ia gostar, pelo amor de Deus, né, não, cara? Não, compra isso aqui, tu não precisa nem de casaco no inverno. Porque isso aqui é uma joia. Amei. E ameaça a vida também, né? Vamos até tirar, fazer a diferença. Exatamente. Que faz uma roupa. Olha aqui, é todo de tricô. Com coelho. Com pele de coelho e uma modelagem maravilhosa. Ah, é maravilhosa. Isso aqui acho é um luxo. Então fica vamos a dica aí. Outro luxo aqui. Vamos começar com os luxos hoje. Que é esse que é? Olha o que é esse casaco. Olha aqui. Isso aqui é digno assim de uma rainha. Não, muito chique. É lindo. Entendeu? Adorei esse, essas rosas aqui. Lindo, isso aqui dá um charme todo especial. Olha que lindo esse aqui. Não, super alinhado. E ele é de uma lã, uma lãzinha batida. Uma lãzinha batida, né? Mais fininha. Que também não dá volume. Esse aqui, gente, pra quem quer, só tem dois. Então, fiquem atentos. Tem que correr, né? Tem que correr. Pro marido, dia dos namorados. Exatamente. Chegando. E aqui eu separei uns vestidinhos. Olha que amor esse olha aqui. Olha que amor. É uma malhazinha de lã. Com esse bordado aqui. Uma graça. Quem quiser marcar a cinturinha, bota um cintinho. Fica super bonito. E temos a blusa também do mesmo, da mesma estampa, da mesma padronagem e tal, que eu montei com essa calça, que essa calça é a que eu tô usando. Que é super bonita, né? Não, ela é macia, parece que tá sem roupa, sabe? É uma delícia. E eu coloquei com essa blusa, que é a mesma coisa. Ele é o quê? Tipo um é um buclezinho, assim, não. Tipo um buclê. Buclê. Lembra? Sim. Ela é isso coisa, mesmo, mas buclê. Assim, eu não lembro o nome da... Esse vestidinho, assim, pra usar por baixo, não, né? Botar com colete, isso aqui fica um amor. Fica um amor. Né? Com fica... o próprio colete. Exatamente, com esse colete. Esse aqui, ó, é o mais leve, um pouquinho esse vestido, mas é uma graça. E que a gente larga o colete preto, né? Larga o colete preto, põe o casaco, se tá muito quente. Aqui eu montei ele acabadinho. Não, esse aqui, ó, pra usar com uma segunda que pele. Emagrece muito. Pode botar uma blusinha, tanto de manga curta quanto de manga comprida. Ah, ele é cavado. Ele é cavado. Tá lindo. Esse vestido fica lindo no corpo. Fica muito interessante. E aqui um para aquelas que adoram as calças, né? Olha que blusa maravilhosa. Ah, que linda. Olha aqui. Isso aqui dá com preto, dá com tudo, com jeans, fica lindo isso aqui. Montei com essa calça que todo mundo gosta, que é da Creare, que é uma calça básica, maravilhosa. Ela parece um neoprene fino, é. E essa calça aqui não tem quem não fica goste. Fica bem estruturada. Veste muito bem. E a blusa é linda, né? Esse tom eu amo. E aqui uma roupa mais esportezinha assim, ó, que também tá linda essa estampa. Tá a mesmo. Calça. Com essa linha A, que tem muita gente que gosta. Isso é uma linha, ó, gente. É uma linha. Porque não marca a barriga, não marca nada e é mais compridinha, sabe? Então são roupas que eu acho super práticas. E pra quem não sabe, a gente tem o Vale Presente, né? Pra o Dia dos Namorados. Pra comprar este colete. Mas isso aqui não precisa de Vale Presente. Isso aqui a gente leva, que não tem erro. É uma surpresa. Não tem erro, é uma surpresa. E além de super confortável, ó, ele é compridinho. É maravilhoso. Show de bola, adorei. E então, aguardamos vocês aqui na Galeria Vitória Plaza. Do ladinho do Café do Porto, na Padre Chagas, entre a Luciana de Abreu e Shopping Moinhos de Vento. E veste mulheres do 44 ao 54. E ó, isso aqui dá pra qualquer tamanho. Isso aqui, né? Vamos combinar. Semana que vem tem mais. Antes de nós começarmos a nossa matéria aqui da André Puente, número 427, nós queremos fazer um convite, não é graça?
para você vir festejar aqui conosco na Guerra de Seio no dia 2 de junho, a partir das 2 da tarde. 5 anos de Guerra de Seio. Tem que festejar, né? 5 anos. E tem que festejar, não Sim, é, Graça? Claro. Então nós estamos esperando. Quem quiser vir aqui festejar conosco, nós do Feminíssima também vamos estar. E, claro, a Guerra de Seio aqui vai estar em peso, esperando por vocês. Mas hoje nós vamos mostrar roupas, casacos, Sim. peles. Chegou tudo novo, né? Muitas coisas novas. E a gente vai começar pelas peles. Tem peles naturais, tem peles fake. É, não, eu acho que a maioria aqui, fake. Eu acho que as que você faz são todas fake, não é? É? Esse preto e branco aqui, bem, gente, super macio. Ai, um toque maravilhoso. É uma delícia, não é, Graça? Bem quentinho, queremos que venha o frio rápido. Estola. Essa estola é maravilhosa. Elas são ótimas, a gente sempre precisa ter uma estola preta. Sim. Nem que a gente compre pra guardar. Porque já teve uma a estola preta tu tem que ter pro dia a dia. É Graça. Maravilhosa, eu adoro. Bom, aqui eu já vou tirar dois pra gente poder. Tá, esse o coletão, é, que colete. Sempre faz falta, um pretinho, Sim. então, principalmente. Esses casacos esses aqui tem várias cores, super leves, quentinhos. Eu já fiquei com um de cada cor e pois realmente é muito cada bom. Vez que eu venho aqui ela tá com um diferente. Esse aqui eu achei um amor, Graça. É um casaqueto. Sim, é um casaqueto. Um pele, assim, é. Um camelo com preto. Achei uma graça. É, parece uma raposa. Então, um amor. O colete de print animal, que é claro que não poderia faltar. Também levinho e quentinho. O importante é que não são peças assim, esses que eu mostrei até agora, muito pesadonas, Sim. não é? Mas agora vem mais pesadinho. Ah, esse aqui é lindo. No tom do inverno, é. Não é? Que tá lindo, mais esse compridinho. É muito lindo. Que ele tem assim uma pegada. E é único. Retrô, não é, é a graça. É. Aqui as peças, a maioria são únicas. Esse blazer eu achei lindo. Bem estruturado, é. Acinturado. Achei ele maravilhoso. Esse casaqueto marrom também, uma graça, ele é Sim. todo em matelassé, ó. Também não é uma peça que agrega volume. Agora um estilo Chanelzinho, que sempre cai bem. Tá um amor esse aqui também. É, e tem outros, tem muitos outros. Nesse, tem muito casaco, a gente separou quase nada pra mostrar pra vocês. Essa aqui eu achei linda, essa blusa. Muito linda, né? Também adorei. Até pra usar de vestido com marava, porque ela é bem longuinha, é tipo uma túnica. Aqui um com estampa étnica em preto e branco. Que tecido é esse, Graça? Que ele é bem grossinho. Um algodão, não é? Um algodão. Que esquenta na medida certa. E daqui pra cá, aí, ó, gente, nós temos casacos muito diferentes. Esse é lindíssimo. Que não se encontram em lugar nenhum, de não jeans é? Todo bordado, da Chico, da Americana. Que olha que legal adora. Esse aqui, gente. É. Super muito bacana. Legal. Esse aqui também eu achei muito interessante. Esse e ele é bordado também. Todo bordado. Tá? Esse aqui também, ó. A Graça adora um bordado. Essas peças mais diferenciadas, não é? É? Que tu não encontra em qualquer lugar. Esse é todo bordado. É um tecido. Eu achei lindo. Parece um brinco. É um brinco. É uma sarja. Uma sarja. Todo ele, ó. Todo gente. Bordado. Bom, nós não precisamos dizer que a Guerra de Seio, além das roupas, tem aquela sala maravilhosa dos turcos, das pratas, das joias turcas, das pratas, além de acessórios, chapéus, que agora começa a entrar aquele clima bom para usar Sim. um chapéu, não é? Sim. E é só o que se vê. E charpes novas também tem. Muita coisa, não é, Graça? Sim. E semana que vem tem mais coisas tem, novas ainda tem chegando. Coisa. Lembrando, então, mais uma vez, que nós esperamos. Quem quiser vir festejar conosco aqui na Guerra de Seio da André Poente, número 427, no dia 2 de junho, terça-feira. E tem a história que daí vai ter duas fotógrafas tirando mesmo. Fotos das pessoas. Das clientes. Das clientes. Quem quiser postar... Fazer produção, não, quem quiser fazer também, uma produção é? E comprar um negócio e já fotografar na hora, ganha 10% de desconto. Ai, na peça que comprar e fotografar. Então, ó, gente, duas que daí a gente põe, de plantão, já, né? Vai que ter duas fotógrafas. Que estão aqui para fotografar as produções, ainda ganha um desconto, quem compra, é só vir aqui na Guerra de Seio. E a gente põe daí no Face. É isso aí. Então nós estamos esperando vocês para festejar aqui na Guerra de Seio os 5 anos de sucesso de Guerra de Seio.
dica de hoje da Fábrica dos Óculos vai falar de uma marca que todos nós adoramos e conhecemos, que é a tradicional Ray-Ban. A Ray-Ban, que foi fundada em 1937 pela empresa Bausch & Lomb nos Estados Unidos, e desde então virou objeto de desejo de homens e mulheres. E ela é muito famosa pelo seu óculos aviador, que é o tradicional da Ray-Ban, que é este modelo aqui. E a Ray-Ban, sempre se atualizando, tem modelos assim, ó, que são verdadeiros objetos de desejo, como o nosso tradicional aviador, que vem se reinventando e se repaginando com a sua versão também espelhada, todo ele dobrável. Olha só que bacana, gente. E os diversos modelos que são ícones de estilo e que todo mundo quer ter, como o Clubmaster, essa aqui também é uma versão toda dobrável, também o Ayfarer, que é um óculos bárbaro, que é esse aqui, ó, gente, que também é um óculos muito tradicional, é super procurado e que vem em várias versões, várias cores. Aqui, ó, ele vem no azul. E o que eu acho muito legal na Ray-Ban é que os preços deles são super acessíveis, assim. Por exemplo, esse óculos azul, para vocês terem uma ideia, é em torno de R$400. E um dos modelos, que foi uma irreverência super grande, porque traz toda aquela coisa, tendência futurista, com o retrô, que foi este modelo aqui, que foi lançado e que, honestamente, é um dos meus preferidos. A Ray-Ban, para quem não sabe, também trabalha com óculos para grau. Então nós encontramos, por exemplo, mostrei para vocês o Clubmaster para grau também, que é lindo, todos eles. Esse aqui é R$368. Então todos eles com um valor acessível, moda, muita qualidade, muito valor agregado. São óculos maravilhosos. Recentemente, a Rede Globo utilizou na sua minissérie Felizes para Sempre, os óculos todos da Ray-Ban. Os personagens usavam óculos Ray-Ban. A protagonista, que era a Paola Oliveira, aparecia com esse óculos aqui, que é lindo de morrer, que é esse lançamento que eu falei para vocês, que mistura uma tendência retrô com uma tendência mais futurista. E o ricaço da minissérie usava um Ayfarer, que era este aqui, que também é um modelo super chique, atemporal, que funciona muito bem em vários formatos de rostos. A gente sabe que com Ray-Ban nunca tem erro, porque Ray-Ban é sinônimo de qualidade e de tradição. E vocês encontram a Ray-Ban aqui na Fábrica dos Óculos, assim como inúmeras marcas nacionais, as melhores nacionais e internacionais. A Fábrica dos Óculos é uma loja para consumidor final, mas é fabricante de lentes de grau, o que significam preços muito melhores. Sempre sobre a tutela do professor Enio, que tem mais de 30 anos de experiência em ótica. Você encontra a Fábrica dos Óculos aqui no final da Nova York, na Berlim, quando a Nova York se encontra com a Berlim, a uma quadra da Benjamin Constant. Semana que vem, nós voltamos com mais uma dica da Fábrica dos Óculos. E é claro que a gente anda bem vestida durante o dia, mas gosta de chegar em casa e continuar bem vestida. Então nós estamos aqui na Sandra Tese, que é onde tem a roupinha para andar em casa, não é, Sandra? E nós vamos apresentar hoje, antes de nós apresentarmos os pijaminhas, eu quero mostrar para vocês que aqui na Sandra Tese a gente encontra também as famosas anaguinhas, que são perfeitas, não é? Para cobrir a transparência, para aparecer a rendinha no vestido. No vestido, na saia. Tu tens ela em branca, preta e cor da pele. E olha, gente, eu vou dizer para vocês, eu ando em muitos lugares e aqui é o que tá o melhor preço. Então, para quem precisar de uma anágua, dá uma chegadinha aqui na Sandra Tese. Mas hoje, Sandra, a gente vai mostrar aquele pijaminha meio termo, para essa estação agora. Essa estação agora que não é muito não quente. Não é? Então... são os liganetes. Os liganetes. Né? Olhem esse aqui, ó, gente. Ele é muito gostoso, o toque é maravilhoso. A calça estampada com
um azul. A blusinha azul, né? Com a blusinha azul. Tá. E, essa versão tem também a camisolinha. Quase todos eles tu tens a versão de camisolinha, não é, Sandra? É. Daí, qual é o próximo, Sandra? A mesma coisa esse daqui, que é um conjunto de cotton. A calça, ela é mais justinha na perna, porque tem pessoas que não gostam, que diz que quando vira na cama, daí a calça ela sobe, não é? E essa daqui não, mais ela coladinha. Fica tipo de um fusozinho. Mas pra aquela que não gosta da calça, tem um vestidinho. A camisolinha com a renda embaixo e aqui no fundo. Super graciosa. Bom, daí, como a moda, é claro, ela vem também pra roupa de dormir, As borboletas. Vamos lá, Sandra? É. Esse daqui é um pijaminha tradicional. Todo abotoadinho, né, para a pessoa que também está amamentando, que está no hospital. Então, tem essa opção de não ter que pôr pela cabeça. E ó, as pantufinhas, que tem outras cores também. Toda a numeração, Sandra? É. Super quentinhas, gostosas, ela é antiderrapantes. Toda peludinha por dentro. E é antiderrapante. Não, uma delícia. Bom, aqui... A outra opção do pijaminha, esse daqui é fechado. É, da borboleta. Esse aqui ele é todo fechado na frente. Tem aquela aberta. E ó, um chinelinho de couro. Para aquelas que não gostam da pantufa. É. Muita gente prefere o de couro, não é, essa? E é mais fácil de colocar também, com certeza. Né? Ele é super gostosinho, bem durável. Tá sempre igual e ó... Fica bem arrumadinho. Né? E o camisão também, todo abotoado na frente, que serve como um hobbyzinho. Claro. Também. Perfeito. Bom, aqui vocês vão achar que isso aqui é roupa de sair. Porque é um pijaminha, gente, que tem esse moletomzinho de renda com a calça. Vamos tirar aqui, Sandra. Peraí. A calça é cotton. Esse é um pouquinho mais quentinho. E esse aqui é muito bom pra andar em casa, como um abriguinho também, não é? Uhum. Tá, e esse colete, ele vem junto com esse pijama, não? O colete é R$69. Ele é vendido separado. R$69. Sabe que isso aqui é muito bom pra caminhar, não é, Sandra? Isso daqui as pessoas, a gente tem vendido assim pras pessoas que gostam de caminhar, ou então como esse tempo não tá ainda definido, então a pessoa sai com uma blusinha e leva o coletinho, que daí abriga sem precisar fazer volume. Gente, tem os chinelinhos de couro também, metalizados. Dourado e prateado. E uma tela seca, que são super charmosinhos. E a camisola. A camisola. Essa daí é o pijaminha. E esse a camisola é o pijaminha, igual. Tem a calça. É. E essa camisola aqui é longa. Essa é a camisola pra quem gosta da longa. Pra quem gosta de uma malha longa. Super gostosa. Eu não sei, antigamente a gente dizia malha Bali, né? Que era aquela malha bem molinha. Essa daqui agora, eles têm tantos fios sintéticos, mas ela fica uma gostosura. É super... E ó, o chinelinho rosa com cinza fica lindo. Aqui tem vários modelos de chinelinhos. Tem também masculinos e pijamas masculinos. E hoje a gente quer contar uma novidade pra vocês. Pra quem não pode sair... ou quer experimentar na sua casa, a Sandra Tese vai até você, não é, Sandra? Isso mesmo. É só telefonar, dizer o que está precisando. E a gente leva uma malinha e a pessoa experimenta no conforto da sua casa. Sem compromisso nenhum. Não gostou de nada, não precisa ficar com nada. E não tem custo adicional também. Nenhum. Tá? Então assim, ó, gente, o telefone está aqui no nosso GC. Quer que a Sandra Tese vá até a sua casa sem compromisso nenhum? Só telefonar. Aqui também, além dos pijaminhas, dos chinelinhos, masculino, feminino, tem toda a roupa de cama e toda a roupa de banho. Não é? Tudo pra gente ficar confortável, feliz e tudo bonito depois que a gente chega em casa, não é? A Sandra Tese é uma loja que tem uma tradição de mais de 40 anos aqui no Moinhos de Vento. Fica na Galeria Vila Rica, em frente aqui a Ramiro. Quase esquina com a Independência. Independência. Não é? E nós esperamos todo mundo aqui, não é, Sandra? Isso mesmo. Semana que vem tem mais. Hoje nós podemos dizer que estamos entrando no outono agora. Outono, eu acho que estamos entrando no inverno. Hoje é um dia de outono. Uma chuva de inverno, pois sem parar. Mas tá gostoso, não é, Leila? Aliás, chuva, primavera, chove de montão e é bom, né?
Hoje também tá gostoso, tá uma temperatura muito agradável. Não, tá muito agradável. Muito e claro mesmo. Que quando a gente pensa em entrada de outono, a gente pensa numa tartinha. E a Neiva me sugeriu a tradicionalíssima Marta Rocha. Marta Rocha, né? Que é uma torta que temos sempre. Que temos todo 12, gosta, temos 12 né? anos de Café Vogue, 12 anos temos essa Marta Rocha aqui. É uma torta assim, ó, tradicional, que as pessoas gostam e que se manteve. Linda. A qualidade dela, 12 anos, é essa. Sabe, sempre igual. Sempre o mesmo sempre, fornecedor. Sempre o mesmo fornecedor, sempre igual. Então, uma torta que, digamos assim, ó, já faz parte do Café Vogue, né? Um chazinho. Um chazinho fica perfeito, né? Perfeito. Faz de conta, assim, que tu está super leve. É. Faz de conta que tu está fazendo uma dietinha, assim. Pelo menos está sendo chique, tomando um chá da 5 com uma tortinha, um docinho e um chazinho. Ai, muito boa. Muito boa. Muito né? boa. Muito gostosa essa torta. Muito boa. Eu até tinha esquecido que ela era tão boa. Mas ela é boa, gente. Tem esse disco de nata, né? Quem gosta de nata, esse disco nosso é camado. Um disco né, de nata, que é maravilhoso. É boa mesmo. Também tem um disco de merengue assado. Então ela é uma torta que é doce, gostosa e não é uma torta enjoativa, pesada. Não. E eu já tinha comido essa torta aqui, mas eu sempre acabo caindo nas bem doces. E essa aqui é uma delícia. É boa, né? Maravilhosa. E tu? Eu hoje, gente, vou comer uma coisa assim que faz muito tempo que eu não como. Porque nós tínhamos parado um pouco de vender esta quiche de legumes. Ela saía de montão. De repente as pessoas dão uma parada, boa. Né? Aí nós paramos pra ter um... Tinha outras coisas no meio e a gente parou um período de ter essa torta de legumes. Aí chegou um ponto, bom, tem que voltar, porque ela é gostosa, ela é boa, ela é leve, né? Porque pra quem gosta pra quem de... quem tá fazendo regime também E pra quem não come carne, pra quem, claro. Pra quem não come essas coisas, tem que dizer vegetariano, seja o que for, essa aqui é perfeita, né? E ela é gostosa mesmo. E faz tempo que no outro programa eu quis mostrar ela, já não tinha mais, tinha acabado. Eu disse, hoje, eu disse, não, eu quero torta de legumes. Peguei a última fatia. É uma delícia. A última fatia. Então ela tem saído assim por dia muito bem. Essa torta de legumes, gente, nós estamos muito bom. Ela é muito boa. É uma quiche de legumes mesmo, né? Assim como nós temos a de frango. Olha aqui, ó. Olha aqui, deixa eu virar. Mas ela é só legumes mesmo. Aqui, ó. Ela não chega. Ela chega a cair, se desmanchar de tanto legumes, ó. Não tem muita massa, não tem farinha unindo. Ela é muito gostosa. Bom, eu sei que ela é brócolis, que eu sinto sabor. Brócolis, cenoura. Não sei tudo quanto é legumes também, não. Eu sinto sabor de brócolis, cenoura. Deve ter outras coisas aqui, gente, que eu não sei. Não, mas ela é, sim, uma refeição. Uhum. E a gente tem a certeza que está bem alimentada. Suave, mas suave, não é temperada demais, não é com sal demais. Portanto, ela é super... Realmente ela é saudável, saborosa e saudável, né? Mas eu estou vendo um bem casado aqui. Bom, né? Eu mereço um plusinho depois de uma quiche dessas. Eu mereço um docinho, né? E esse nosso bem casado é muito bom. Ele é uma mini, é um mini bolinho mesmo, né? Esse bem casado é um mini bolinho. Ele é de pão de ló com recheio de ovos moles. E um expressinho. Ah, o meu expresso é especial, gente. Meu expresso, pena que vocês não podem saber, sentir o sabor daí. O meu expresso é Marie Brisard. Que é aquele com licor de menta, Marie Brisard. Então que ela é boba? Não. Ela vai no licor de menta. Vocês não podem sentir o que é o sabor, mas eu sei. Então, adoro. Especialíssimo. Gente, é maravilhoso. Não, tem que vir aqui comer o meu expresso, tomar meu expressinho de licor de menta, Marie Brisard. Porque licor de menta deve ter um monte por aí. Agora, uma ribrizada tem absoluta certeza que o único café em Porto Alegre, não sei se no Brasil que serve, licor Marie Brisard é o meu. Tenho certeza absoluta. Neiva... E tem uma diferenciação de sabor. As pessoas que tomam falam. Me diz uma coisa. Tu tens o expresso com Marie Brisard. E o que mais que vocês têm de café? A gente... Na linha de expresso temos um monte, né? Vou começar a mostrar pra... Agora vamos fazer assim. Vamos começar sempre a tomar um café, mostrar um café, né? Nas nossas comilanças, vamos começar a mostrar os cafés. Então hoje, ó... Hoje é o Expresso Marie Brisard. Exclusividade Café Vogue. Absoluta certeza. Absoluta certeza. Absoluta, porque Expresso com menta tem por aí. Agora, com licor de menta Marie Brisard. A Neiva é fina. Neiva. Época perfeita, não é? Pra gente vir, tomar um chazinho, comer uma coisinha gostosa. Não tem lugar melhor do que o Café Vogue aqui no Shopping Total. No segundo piso do lado contrário da praça de alimentação, mas também no prédio Bela Shopping. Está muito gostoso. Terceiro piso, que é super concorrido. Super, não é? Muito bom, muito agradável, portanto.
uma coisa importante, gente. É muito engraçado, porque os clientes que vêm aqui vão lá. Então, muito, tu chega aqui, tu tá com os clientes, outro dia tu vai lá, os mesmos estão lá. Muito bom, é muito agradável. Daí a gente vem aqui, come a quiche de legumes, de sobremesa a torta e depois... A minha sobremesa vai ser um bem casado, ó. Olha só. Aqui. Terminou. Tá bom. Tchau. Tá bom. Muito até bom. Semana que vem. Até semana que vem. You did for me, bought me flowers and a promise ring. Tell me, baby, were you lying? Oh, I guess it meant nothing. Oh, I guess it meant.